Salve, salve, rapaziada! Começando mais um videozão aqui no canal, certo? Como de costume, tamo aqui no Mirante, fechou? Vou tá mandando uns grauzinhos aí pra vocês, que eu tô com muita saudade de mandar uns graus pra magrelona e dar um close nela aí, orelha. A bichona tá no grau, certo? Deixamos ela no melzinho ontem e hoje vim aqui, postei no Mirante pra nós tá mandando aquele treininho básico, fechou? Faz muito tempo que eu não empino com ela. Tava morrendo de saudade de mandar uns treinos aí, porque os moleques já tá tudo desenrolando, é tirando a mão, é fazendo tudo, rapaziada. E eu tô mó grau murcho, tá ligado? Mando sempre os mesmos, então hoje vou tá aqui tentando desbloquear umas manobras novas, fechou? E vem acompanhando que o videozão de hoje tá pesado, demorou, rapaziada? E antes do videozinho começar, já chega deixando o like aí pra fortalecer, se inscreve no canal pra você que não é inscrito, e no mais é isso, enfim, vem acompanhando, moleque, esquece. Rapaziada, já mal chegamos no Mirante tumultuando. O bagulho já deu ruim no raio da bicicleta, mas daqui é o de menos, depois nós troca. Então, mano, hoje diazão, tá daquele modelo, não tá muito solzão também, pra não judiar de nós, tá um dia meio nubladinho. Só que, vamos tá mandando uns treininhos, né, não, será? Fala aí. Lógico, mandar aquela exceção de grau e dá pra treinar cada vez mais, né, pra ficar bom. É, fi. Vamos tá mandando uns grauzinhos aí, vamos ver que manobra que eu vou conseguir desbloquear hoje. Tava querendo treinar e mandar uns grauzinhos sem a mão. Vamos ver se sai, hein? Será que sai, mano? Tirar as mãozinhas. Daquele jeito? Então vamos tentar, rapaziada. Vamos tentar. Vamos. Oria vai filmar aqui pra mim, fortalecendo a filmagem. E vamos tacar a marcha aí, com a magrela, com o raio quebrado mesmo. Só torcer pra isso daqui não furar meu pneu. E eu tenho que voltar embora empurrando ela, né? Porque ali já entrou um pouquinho pra dentro, né? Só torcer pra não furar o pneu, de resto não dá nada. Depois nós troca. Fechou, rapaziada? Então, marcha, vem acompanhando os graus, hein? E dá pra treinar cada vez mais, né? Pra ficar bom. Que a gente tá fazendo é dessa bike aqui, ó, por apenas 5 cão. Você pode estar concorrendo a essa bike aqui totalmente preparada e, mano, no mesmo padrãozinho daquela ali, com as peças até um pouco melhor, certo, mano? Uma frente H aí, usados VMAX também, com freio a disco, tá ligado, mano? Essa bike aqui, tá ligado, rapaziada? Não tenho o que falar dela, mano. Quem acompanhou os videozão do canal aí sobre a preparação dessa bike, gravamos alguns vídeos pra vocês e, mano, o bagulho tá da hora demais, tá ligado? Olha aqui, ó, também as tampinhas do bagulho tudo envernizada, pintada de preto envernizado, cabeçote também pintado de preto envernizado, o tanque na mesma pegada aqui, ó, pode passar a unha, ó, adesivo é envernizado, rapaziada, não sai. Escapamentão gordo aí, mano, tem pouquíssimas unidades, como vocês estão ligados aí, muita gente procurando pra vender e não consegue encontrar devido à falta aí na nossa produção. Então, mano, biquinha completa, freio no pé. Mano, bicicleta completa, rapaziada. Os pneuzinhos de faixa aí também, ó. Quem tá ligado desses pneuzinhos aqui, ó, sabe a nota que é cada pneuzinho de faixa desse. E o bagulho tá com o cabelo, mano. Quase zero a bicicleta, certo, rapaziada? Então, mano, por apenas R$5 aí, ó, pode estar chamando a gente lá no nosso Instagram e garantindo o seu númerozinho aí da rifa, fechou? Pra estar concorrendo essa biquinha aqui, zero, mano. Toda preparada. Só sair de só montar e andar, certo, rapaziada? Então, rapaziada, eu cheguei aqui em casa com a biquinha.
Tô um pouquinho triste, tá ligado, mano? Vou mentir pra vocês, não. Tô um pouquinho triste porque furou... É, furou não, ó. Ó a cabeça. Que quebrou o raio, tá ligado, mano? Tô um pouquinho triste. Vamos ter que tá desmontando a roda dela aí pra colocar outro raio. Tá apertando ele tudo certinho. Mas tá ligado, rapaziada? Isso é o de menos, mano. Às vezes, sei lá, mano, quebrou o raio aí por algum livramento pra andar com mais cuidado, não sei. Alguma coisa do tipo, né, rapaziada? Não dá pra se saber. Mas de resto, mano, foi tudo suave. Dei o rolezinho lá, a gente voltou embora. Tava ficando com um tempinho de chuva. Eu decidi voltar embora também. A gente tinha gravado bastante já. O celular tava ficando sem memória. Alguma hora ele ia parar de gravar, então daí eu decidi vir embora. Rapaziada, no mais a baiquinha tá do jeito, tá ligado? Tá no detalhe. Inclusive, antes de ir pra lá, eu tinha lavado a bike, né? Eu gravei um vídeo pra vocês em um dos vídeos passados. Eu lavei a bike. Fui pra lá com a bike zerinha. Chegando lá, a bike dá aquela sujadinha padrão de gordura na roda. Que sei, pra quem tem motorizada, tá ligado, mano. Não tem como. O escapamento joga gordura direto pra roda, então não dá. Suja mesmo, isso é normal. E quebrou o raio, mano. Isso daqui eu vou estar trazendo em algum dos próximos vídeos pra vocês, né? Vamos ter que arrumar de qualquer forma. Tem que estar desmontando a roda aí, tirando pneu, tirando câmera. E vamos arrumar pra baicona voltar a zero daquele modelo, né? Pras pistas. E a marcha, né, rapaziada? Aconteceu o desacerto, tem que arrumar. E vamos pra próxima, né, mano? Fora isso, a baicona viveu lá no Mirante, como vocês estão ligados. Gravei até um Hells pra tá soltando lá no meu Instagram. Bichona viveu daquele modelo, né, rapaziada? Carburadorzão aqui. Ó, fi, vocês estão ligados, né, mano? Ó a moleza do baicona. Nossa senhora, esquece, rapaziada. O bagulho parece a GS ali, tá? Isso daqui vive demais, mano. Então, logo menos também vai estar saindo reels lá no meu Instagram, fechou? Pra quem não me segue, já segue lá e dá essa força aí pra nós. E é marcha, rapaziada. Vamos pra próxima, filho. Então, rapaziada, se vocês gostaram do videozinho, tá ligado? E querem mais videozinhos como esse aqui no canal de vez em quando, dando um rolezinho aí, mandando uns grauzinhos só pra dar aquela desestressada padrão, já deixa o likezão aqui embaixo pra tá me fortalecendo e também já se inscreve no canal pra não tá perdendo os próximos vídeos, fechou? E no mais, rapaziada, é marcha, vamos pra próxima, que essa já foi.